Casa, a senhora nas brincadeiras tá pegando o telefone. Zungo Johnny entupe na cota, barulho que não acaba. Essas gases. Eu não vi. Quem é essa aqui? Quem é essas meninas, João? Não fizeram essa cena, por isso eu sou experiente. Né? Viveste na pele. Viveste na pele. Na pasta está aqui. Traga o engenheiro, ok? A vida é uma escola. E sempre que acontece tipo de coisas, como dizem que o homem nunca é ensinado nessa escola de pulaia, escola de casamento, sempre foi para mulheres. Escola de casamento, dizer, vocês... Não. Essa coisa normalmente é para mulheres. Mas, quando o homem está ali, depois finge, tipo, estão ensinando também o homem. Isso não é para mulher. O homem aprende na rua. Esses colegas, até não te bombardear uns 3, 2 meses antes do casamento, não faz sentido isso. É. Confiar nelas mesmo, achas que acredita? Achas que fazem alguma coisa parecida? Está acabando a carga, mano. Está a filmar? O senhor disse para filmar?